Hello pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. E hoje eu vim convidar vocês, não é para brincar de Minecraft não, mas é para uma brincadeira bem legal. Venha comigo conhecer o mundo do Wonderscope. O Wonderscope é uma casa de brincadeiras muito legal, localizada em Kansas City. Já logo na entrada, a gente pode escolher a fantasia para ingressar no mundo da imaginação. Iremos iniciar pela lanchonete. As crianças podem escolher a forma que irão participar da brincadeira. Umas limpam, outras cozinham, outras servem. I want a salad. Você tem salad? Outras ficam responsáveis pelo caixa. E assim, a brincadeira fica ainda mais divertida. Agora vamos para o Wonder Market, supermercado mais fofo que você poderia conhecer. Chegando nesse supermercado de brincadeirinha, encontramos com os carrinhos, as cestinhas e damos de cara logo com um sacolão. Uma feira com vários tipos de legumes, frutas e verduras, tudo de brincadeirinha. Temos também a parte das bebidas, a parte dos frios. E na parte dos frios a gente consegue encontrar carnes, queijos, lembrando que tudo é de plástico. Não é comestível. Temos também a parte da padaria, com os pães de brincadeirinha. E também a parte de fazer sushi. No Wonder Market, cada criança entra na brincadeira responsável por uma função. Umas são os clientes, outras cuidam da limpeza. Temos também o caixa, porque depois da compra precisamos pagar a conta, né, gente? O mais legal é que no final da brincadeira, todas as crianças se reúnem para reorganizar e colocar cada item no seu devido lugar. Nessa casa de brincar, também temos espaço para os bebês, com brinquedos interativos e bem divertidos. Esse é o espaço ideal para usar a imaginação. Confesso que lá dentro a gente nem vê o tempo passar. Essa aí é a casinha. Bom, ela está precisando de uma organizada, né, gente? Organizar também faz parte da brincadeira. Agora chegamos na parte do Circuito das Águas. Nesse circuito a gente consegue fazer várias brincadeiras e a maioria delas movidas pela água. Olha só! Que legal! Bora lá, pessoal! Eu quero saber, dentro desse Circuito das Águas, qual a sua brincadeira favorita? Cada objeto dentro dessa cidadezinha aquática é interativo. Uma boa casa de brincadeira não pode faltar um monte de pula-pula e paredes para escalar. Temos também a seção dos jogos com várias roupas de times de futebol americano. E também a oficina. Nessa oficina você consegue fazer vários tipos de montagens, tanto na parede quanto em mesinhas ou até mesmo no chão. O importante é se divertir. Agora me diz aí, nessa sala maker, qual objeto você gostaria de construir?
pessoal! Obrigada por terem vindo brincar comigo no Wonderscope. E me conte aí, qual a sua brincadeira preferida nessa casa de brincar? Nos encontramos em um próximo vídeo. Aproveite as férias, hein? Beijinhos e tchau, tchau! Até a próxima!